Olá, olá, meus amados, minhas amadas, queridos seres divinos na Terra, novo humano na Terra. Eu, aqui, Ana Madiarim, estando Ana Madiarim nesse momento, os recebo a todos de braços abertos aqui na comunidade Ser Mais Você. Eu, como guardiã desse espaço e como uma trabalhadora da luz que busca trazer oportunidades, de mostrar o caminho, de apresentar caminhos para o autoconhecimento, para a espiritualidade, caminhos para o autodesenvolvimento e trazendo junto comigo outros mostradores do caminho, maravilhosos seres de luz que assumiram essa missão na Terra de trazer mensagens, trazer a sua voz, trazer a sua fala, trazer o seu amor para partilhar com todos nós e nos trazer conhecimento, conexão. Hoje a gente vai falar com a minha querida Beth Icó, do Ser das Estrelas. Ela já está chegando aqui. Já aceitei seu convite, Beth. Vamos ver se dá certo aqui. Vamos ver, pronto. Oi, querida. Oi, amor. Tudo bem? Tudo. Eu não estava te ouvindo, agora deu certo. Eu também não estava te ouvindo, agora deu certo. Que ótimo. A frequência sintonizou, foi isso. Com certeza. Bem-vinda, querida. Mais um encontro nosso, mais uma live, mais uma oportunidade da gente partilhar, né, a nossa energia, nosso amor, as nossas experiências com toda essa galera que chega aqui. Então, eu quero te dar as boas-vindas e dizer que meu coração sempre se enche de alegria quando a gente se encontra. Oh, meu também. E ver essas pessoas maravilhosas ainda enche mais os nossos corações. Exatamente, exatamente. Era o que eu ia fazer agora, agradecer a todo mundo que está chegando aqui, todos esses seres lindos, seres divinos, né? Esses novos humanos na Terra, porque cada uma das pessoas, né, Beth, que se conecta com essas energias de ascensão, iluminação, despertar, consciência, já estão ancorando e sustentando esse novo humano que é quem está criando a nova Terra. A nova Terra que se baseia em novos valores de abundância, de prosperidade, de riqueza, novos valores de reciprocidade, compaixão, amor e por aí vai, né? Então somos todos aqui nesse momento, nesse lugar, esses novos humanos sustentando essa energia para manifestar cada vez mais essa nova Terra. Então todos vocês que estão aqui com a gente, sejam muito bem-vindos, amadas, amados. E aproveita, já chama a galerinha aí, os seus amigos, já chama a turma que você conhece, compartilha nos grupos que você está, porque sempre que a Beth vem aqui, ela inunda esse espaço de muito amor através da frequência da voz, através do seu olhar, através das suas partilhas. Então já vai chamando todo mundo aí, que hoje o assunto é muito bom, né, Beth? Com certeza a gente vai falar da frequência do amor. Como é que a prosperidade está ligada à frequência do amor? Exatamente. E olha só, eu tive um clique aqui, um insight aqui, tá? Eu nem te falei sobre isso, mas vou trazer aqui agora. Eu acompanho o teu perfil, acompanho o teu canal, né, as suas postagens, e eu vi que você trouxe, né, recente agora uma canalização, um áudio muito bonito de Mãe Maria, que é puro amor, né? Como a gente vai falar de frequência de amor, antes da gente entrar no tema prosperidade e a frequência do amor, vamos falar um pouquinho de frequência do amor? Vamos falar disso um pouco? Vamos trazer essa energia para esse momento? E eu queria te perguntar, como é que começou o seu processo de canalização? Como é que você começou esse movimento? Como é que isso foi se manifestando na tua vida, né? E para você, como é receber as mensagens desses seres que são assim realmente puro amor, né? Eu também canalizo algumas coisas, então quando a gente recebe, eu sei como é essa energia, mas às vezes as pessoas que estão aqui conosco não, ainda não têm essa oportunidade. Então acho que seria legal a gente trazer um pouquinho disso para eles, pode ser?
Com certeza, com certeza. É, para mim foi uma grata surpresa quando eu comecei a canalizar. Eu tinha um grupo, né, um grupo não, uma parceria com uma pessoa que era o Biden Energy, e nós começamos a ir ao ar online todos os dias durante a pandemia. Né? Se não me engano, foi dia 21 de junho. Tinha um grande evento astrológico neste dia, e nós entramos no ar, não sabíamos disso. Esse projeto do caiu no nosso colo. E em 2 dias, eu conversando com a Fabiana, que era a minha parceira de trabalho, a gente intuiu de fazer esse trabalho online, porque as pessoas estavam muito perdidas com a pandemia, ninguém sabia para onde ir. Qual era o foco deste trabalho? Era trazer terapias gratuitas para as pessoas. Né? E conhecimento sobre as terapias, para que elas pudessem ter um suporte, ao mesmo tempo em que a gente comprovava que online a energia flui da mesma forma que presencial. Então, nós tínhamos um grupo no Zoom, onde diariamente, às 5 horas da tarde, nós nos reuníamos, começamos a convidar amigos, né, para participarem, tanto como os nossos convidados, né, que eram terapeutas, que falavam sobre a sua terapia e aplicava gratuitamente para o grupo uma sessão da terapia. E nós ficamos uns 120 dias seguidos online, todos os dias, sábado, domingo, feriados, de segunda a sexta, trabalhando nesse projeto. Depois nós expandimos, né, e aí já não ficava todos os dias, porque eu cheguei numa estafa física, e aí Sim. a gente começou a espaçar mais. Naqueles dias que a gente tinha quadros e tal. Gente, o interessante é que a gente, que eu sempre trago para as pessoas quando eu falo do início do Vida Energy, é que a gente não precisa de recursos para fazer aquilo que a gente vem fazer. O recurso, ele chega em consequência. Nós não tínhamos nem Zoom pago. O nosso Zoom, ele durava 40 minutos, então o nosso convidado, né, tinha 40 minutos para apresentar o seu processo e fazer o seu trabalho e fazer o processo. Aí o que a gente fazia? Como era um grupo de pessoas e todo mundo já se conhecia, todo mundo estava todo dia junto, então a gente entrava, conversava assim alguns minutos, a gente saía, todo mundo voltava para o Zoom, que era para a gente ter os 40 minutos livres para o convidado. E aí depois uma amiga me chegou o Zoom pago, né? Aí depois outra amiga, e até que a gente comprou o Zoom e começamos a trabalhar. Então, para mim foi uma grata surpresa quando um dia eu dei uma comunicação, uma canalização, e eu não sabia que era uma canalização, eu só sabia que aquele conteúdo tinha uma frequência muito elevada, e eu estava muito envolta na amorosidade, né? Eu choro até hoje em determinadas canalizações, quando tem uma frequência muito, muito intensa, muito amorosa. E aí, a pessoa, a consciência, né, assinou, e eu não conhecia o nome da consciência, né? Depois, nessa época eu morava em Portugal e eu estava passando um tempo aqui no Brasil, em 2020, foi em 2020 eu vim, e uma amiga muito querida me aplicou uma sessão de cromoterapia, né? O trabalho dela é maravilhoso. E depois da sessão de cromoterapia, ela aplicou uma sessão do Beamer. E nesse Beamer, a gente escolhe, né, o frasquinho, e o frasquinho, ele tem duas cores, e ela lê o que significa. E ela leu para mim, e ela disse: olha, os mestres, né, a minha mentoria está aqui abrindo para você fazer perguntas. Eles nunca fazem isso, mas eles estão abrindo para você. Eu disse: ah, bom. E aí, qual foi a pergunta que eu fiz? Alguma consciência ficou conversando, né, falando, e eu disse assim: foi essa energia. Foi essa
sentia daquela canalização que eu dei. E aí eu perguntei, né? Sim. E a consciência me respondeu que sim. E eu perguntei quem era. E aí ela me disse que era a Mestra Portia. Eu nunca tinha ouvido falar de Mestra Portia. Eu não nunca tinha ouvido falar. Já tinha ouvido falar em Fraternidade Branca, mas nunca tinha acompanhado a Fraternidade Branca. Eu não conhecia os mestres da Fraternidade Branca. Daí porque eu não identifiquei a assinatura daquela canalização. Então, a partir daí, as canalizações foram chegando. E em abril de 2021, eu recebi a orientação de criar o C das Estrelas. Né? Não seria mais o Be The Energy, seria o C das Estrelas. Foi quando eu criei era uma live às sextas-feiras, 13 horas. E eles me disseram, não, agora você vai abrir o perfil C das Estrelas. Aí eu criei o perfil C das Estrelas no Instagram. E depois eles me disseram, agora você vai abrir o YouTube do C das Estrelas. Eu abri o YouTube do C das Estrelas. Então, C das Estrelas surgiu dessa forma. E aí eles me trouxeram para eu trabalhar com os portais, né? Os portais lunares e os portais cósmicos. E os portais lunares têm tudo a ver com o momento máximo do meu despertar para o meu projeto de vida aqui, que em 2019, antes de começar o Vida Energy, numa super lua, né, eu me conectei com aquela energia e vi no meu quarto, isso era a noite antes de eu dormir, várias consciências iluminadas. E neste momento, foi como se... Foi como não, eu recebi um download, né, de mim mesma com relação ao meu propósito. Então, eu dizia assim, eu me abro com um canal para ancorar a luz no planeta. Então, esse foi o meu despertar máximo. Porque o despertar é um processo, né? Máximo que eu digo foi assim, foi quando a ficha caiu do meu projeto aqui no planeta. Então, de 2009, as coisas começaram a chegar em cascata. Né? Então, assim, todas as coisas foram chegando, os cursos foram chegando e eu fui fazendo e fui me envolvendo. Eu já era uma estudiosa de espiritualidade, eu já trabalhava muito meu lado espiritual. E eu sempre busquei nas religiões a espiritualidade. Né? E eu tinha soltado todas as religiões, eu já não estava mais em nenhuma religião. Então, eu não me considero uma pessoa religiosa, porque eu não frequento nenhuma religião. Uhum. Todas elas me trouxeram um acréscimo, né, em termos de esclarecimento e de ampliação da minha consciência, mas chegou no momento em que eu percebi que a minha consciência precisava expandir além das explicações e das justificativas, né, que estavam contidas ali. Depois eu passei por outros processos, por outras terapias e também extrapolei todas elas. Porque quando a gente fica muito presa a uma única coisa, a gente entra numa caixinha. Sim, fica limitado, né, aquele dogma. Isso. Então, eu sou livre. Eu sou livre. Eu sou livre para seguir a minha intuição. Eu sou livre para seguir o meu eu superior. Né? Eu sou livre para seguir o que eu recebo de informação através da luz. Porque luz é informação. Né? E quando a gente se abre para a luz, a gente está trazendo muita informação. E o que eu percebo é que o conteúdo do meu trabalho não é um conteúdo especulativo. Né? Não é um conteúdo sensacionalista, não é um conteúdo de trazer informações de determinado nível. O conteúdo do meu trabalho é despertar o ser para si mesmo. Então, todo o meu trabalho está focado em fazer a pessoa despertar para quem ele é, né? Para a luz que ele é, para a sua essência. Então, eu falo muito de amor, eu falo muito de paz, eu falo muito de alegria, eu falo muito do processo de ascensão, eu falo muito de como extrapolar 3D, né, para vibrar na 5D. Então, esse é o meu projeto junto com o Comando Asta.
que depois se mostrou, né, que está à frente de todo esse processo que eu trago e ancoro no planeta. Então, com ele, eles estão todos os confederados. Daí porque eu não canalizo só uma consciência, né? Eu canalizo as mais diversas consciências. E como eu faço os portais, eu nunca sei qual é a consciência que vai se manifestar, qual é a consciência que vai trazer uma comunicação, que vai trazer um processo, né? Que vai trazer uma terapia. Então, os processos são os mais diversos. A gente vai para as mais diversas naves, a gente vai para os arturianos, a gente vai para os pleiadianos, andromedanos, antarianos, venusianos. E eu me permito, né, ser esse canal. E Mãe Maria, ela está muito presente no meu trabalho, muito. Quando eu comecei os portais, ela sempre encerrava ou abria os portais. Hoje nem sempre. Mas a energia dela, ela está tão comigo, né, que as pessoas se identificam com a minha maternidade. É que é Sim, a figura é da Mãe mesmo, é Maria. assim que a gente se sente. Então, assim, ela está muito presente em mim e no meu trabalho. Porque assim, a gente já sabe que nós somos eles, eles são nós, né? Então, Sim. todos nós temos a mesma energia. E às vezes a gente está vibrando mais numa frequência ou na outra. E ok, está tudo bem, as frequências são muito elevadas. E hoje, quando eu estava pensando aqui no que a gente iria conversar, o que me veio foi justamente para a gente conversar sobre a frequência do amor. E o amor estaria à frente da prosperidade. Que é isso que acontece. O amor está à frente da prosperidade. Então, eu separei aqui, estou aqui no computador aberto, né? A escala da consciência e das emoções, né, de David Hockney, onde ele catalogou, né, ilustrou, né, querida Beth Prosa, Beth, diga. Deixa eu só pedir a você uma coisa. Dá uma checada no seu, se você está no Wi-Fi ou se você está no 4G, porque a sua voz de vez em quando dá uma oscilada. Eu vou botar os dois. Eu estou só no Wi-Fi, tá? Deixa eu ver aqui Tá. se eu consigo botar. Pronto. Vamos lá. Vamos ver se melhora. Que aí Sim. um compensa o outro. Sim. Então, o que me veio foi justamente essa questão, né? E uma vez eu falei numa palestra que eu fiz no The Voice, sobre a escala das emoções, da importância nas nossas vidas. E quando a gente fala de prosperidade, não tem como a gente desassociar prosperidade de emoções. A gente tem que, né? A prosperidade, ela vem de dentro, né? O amor é a liga de todo o universo, é ele que faz com que as coisas fluam, né? E a gente acessa um espaço de amor quando a gente chegou no nosso terno, quando a gente soltou aquela bagagem que já não está mais servindo para a gente já tem consciência disso. Porque eu não falo aqui do amor, daquele amor de que eu quero que o outro faça o que eu acho que é certo para ele, né? Muitas vezes a gente se equivoca acreditando que amar o outro é ajudá-lo a ser o que a gente quer que ele seja. E a gente vai para a imposição. Isso não é amor, né? O amor, ele é fluido. O amor, o amor, ele é leve. O amor, ele não cobra. E aí nós humanizamos as consciências iluminadas, acreditando que elas têm um amor igual ao nosso.
que elas querem que a gente faça as coisas da forma delas. E não é. E seres iluminados, as consciências iluminadas, eles estão aí nos observando, mas sem nenhum julgamento. Eles nunca vão dizer você errou, você pecou, você é culpado. Não existe isso no amor incondicional. As consciências que já vibram no amor incondicional, eles não impõem condição para nos amar. Eles nos amam simplesmente. E é esse amor que a gente está começando a acessar. Esse amor que a gente está começando a conhecer. Outro dia eu vi uma postagem que dizia assim, toda consciência expandida é próspera. E eu disse, quanta verdade tem essa frase. Porque a gente está buscando uma prosperidade separado da expansão da consciência. Verdade. E só acrescentando, quando você falou que os seres de luz, né, que têm esse amor incondicional, eles não estão no julgamento e nem na expectativa, né? Não. Nem no julgamento e nem na expectativa do que nós aqui na Terra podemos fazer ou estamos fazendo. Eles simplesmente acolhem e aceitam qualquer das nossas atitudes, seja ela no julgamento positiva ou negativa, no nosso julgamento, eles simplesmente acolhem o que é, né? Justamente. Então, a gente se equivoca muito quando a gente põe a nossa tridimensionalidade humana na quinta dimensão. E a gente tem buscado ir para a quinta dimensão levando a terceira dimensão. A quinta dimensão é totalmente diferente da terceira dimensão. Na quinta dimensão existem muitas coisas que a gente acredita que existe. Como, por exemplo, o julgamento, a expectativa. Não existe. Lá é amor. E nós estamos aprendendo a amar. E essas consciências, quando elas vêm e falam de amor, a gente transborda. Né? O canalizador, eu choro. A gente se debulha, né? A gente nem chora, a gente se debulha, né? Literalmente, eu me debulho. Eu tenho uma caixinha de lenço de papel aqui ao meu lado, ela está sempre aqui comigo. E eu estava ali me preparando para a live e a energia estava me tomando assim muito intensamente. A energia de Mãe Maria. E já sabia que a gente ia falar dela. Olha só. E eu disse, quem mais? E me disseram, Sananda. Então, existe, neste momento, uma frequência propícia para a canalização deles. Salve Deus, que assim seja, amada. Então, posso trazer uma mensagem? Pode, esse espaço é nosso, de todos eles e nós. Que assim seja. Que assim seja. Amados e amadas filhas, coloque nas suas vidas o amor à frente de tudo. A paz à frente de tudo. E tudo mais virá para a graça. De que adianta, querido ser, correr tanto, trabalhar tanto, chorar tantas lamúrias de dor e de sofrimento e se queixar do que não tem alcançado, mas ao mesmo tempo não fazer as modificações necessárias no seu campo vibracional para a modificação disso. Querido ser, nós estamos contigo em todos os momentos, zelando por vocês, fazendo uma conexão o mais profundo possível com cada um de vocês. Nós
amamos fazer isso, amamos nos conectar a vocês, mas observamos que a grande maioria ainda não preparada, não consegue captar a nossa frequência, não consegue captar a mensagem que trazemos, mas nós sabemos que em algum momento estarão prontos para dar este passo. Então, nós falamos mais diretamente para vocês, aqueles que já estão buscando a luz, que já estão buscando reconhecer a sua própria luz. E nós lhes dizemos, preocupem-se menos com ter dinheiro, olhem mais para dentro de você. Estabeleçam os princípios do amor e da paz. Viva na alegria e tudo vos será dado por acréscimo. Eu não estou dizendo que o dinheiro não é importante na dimensão em que vivem. Sim, mas eles vêm atraído pela sua frequência. A frequência do puro amor é que mais atrai a prosperidade. Lembrando, querido, que tudo na vida é energia. Nós somos energia. Vocês são energia. Dinheiro é energia. Prosperidade é energia. Como está a sua frequência? Onde você está vibrando para entrar em ressonância com tudo, absolutamente tudo em sua vida? Olhe para você, olhe para a sua vida, trabalhe-se. Este é o processo. Embora estejamos ao seu lado a todo momento, nós não podemos fazer o trabalho por vocês. Enviamos sim infinitos sinais, enviamos sim raios luminosos, frequências altíssimas, elevadas, mas cabe apenas a vocês captarem ou não o que estamos enviando. E após esta captação, fazer o seu trabalho. O seu trabalho em prol de você mesmo, para a sua maior iluminação, para que o seu brilho transborde no momento em que você acalmar o seu coração e sair de olhar para as dificuldades que você mesmo criou. Você se verá próprio com tudo que você já tem. Querido ser, você tem onde morar, um abrigo, um teto sobre a sua cabeça. Você tem um alimento diário, o seu corpo não padece de fome. Você tem água para beber, para se hidratar, para estar bem. Você consegue e nutrir o seu corpo, você consegue caminhar, você consegue olhar as coisas, você sente o perfume, você ouve os pássaros, você vê as cores, querido ser, você é próspero, porque desvia o seu olhar dessas coisas que engrandecem a sua alma e o seu espírito e ficam olhando para um pedaço de papel que chegou, seja nos seus aparelhos, seja na sua porta, na caixa de correio, e vocês olham e se lamentam porque têm que pagar uma conta, porque o dinheiro não é suficiente para que você desfile com calma, moderno, para que seus vizinhos vejam
querido ser, olha a prioridade da vida. A prioridade é a felicidade. A felicidade não está nas coisas materiais. Mas o que de facilidade essas coisas trazem? Você não está feliz apenas porque o seu carro é novo, do ano e do último modelo. Você está feliz porque você não precisa mais utilizar o transporte público. Porque você pode, juntamente com sua família, fazer uma viagem, um passeio. Porque você pode se deslocar mais facilmente para o seu trabalho. Vejam as suas prioridades. Entendam o que é prosperidade. Prosperidade é ser feliz. Prosperidade é viver em paz. É viver no amor. É reconhecer a sua luz. E nada lhe faltará. Absolutamente nada. Porque você estará na sintonia do amor que ressoa com o universo. E o universo te responde na mesma frequência que você emite. Querido ser, você é luz. Você é próximo. Você é o mais puro amor que foi gerado diretamente da fonte criadora. Querido ser, pare de se lastimar, de se queixar. Pare de se afundar na dor e no sofrimento que criaram e que continuam arrastando por tanto tempo. Ativem a luz do amor. Ativem a luz da paz. Vivam na alegria plena do ser, de seres sãos e perfeitos que estão aqui. Sintonizem-se com a sua existência. Peçam o auxílio que lhes será enviado. Quando você estiver alinhado à sua própria consciência, você terá a clareza de todos os passos a seguir, querido ser. Nós os amamos infinitamente e nós esperamos pacientemente o seu despertar para que juntos celebremos mais uma vez o seu amanhecer. Eu sou Mãe Maria, junto a outras consciências, como Sananda, Nada, Kutumi e tantos outros. Recebam do nosso amor e da nossa paz. Olhem para vocês e descobrirão o grande manancial de luz que são. Descobrirão o quão grande. Grandiosos e luminosos são. Vamos retocar a maquiagem, né, amiga? Ai, ai. Gratidão, Beth, por você ser esse lindo, lindo, lindo canal, viu? De muita luz, de muito amor. A gente se coloca a serviço, exatamente. Eu só ia comentar que eu também tenho assim
a habilidade da visão, né? E eu vi Mãe Maria colocando o manto dela sobre cada uma das pessoas que estavam aqui, vocês que estão assistindo aqui a gente, cada um foi abençoado, digamos assim, nesse, né, nesse encontro aqui, nesse momento, com ela colocando o seu manto sobre cada um de nós, para que a gente realmente, assim, abra os nossos corações para compreender essa verdade que ela trouxe, né? Que é de tamanha simplicidade e, ao mesmo tempo, tão profundo para o nosso ser, que requer uma entrega, requer uma confiança muito grande de nós para conosco na nossa caminhada. Então, além das palavras dela, que foi a aula de hoje, né? Além das palavras dela, a gente recebeu essa linda bênção, né? Desse manto sobre nós para nos ajudar nesse caminho, nessa jornada. Muito especial mesmo para todos nós. Sintam-se muito, muito, muito amados, todos. Sempre que nós trazemos uma canalização, muitos códigos de luz são ativados. Eles trazem códigos de luz e os nossos códigos de luz são ativados. Né? E a nossa memória estelar também. Então, nós sofremos neste momento, sofremos, não é a palavra certa. Nesse momento que nós recebemos esses códigos, nós temos uma infinidade de ativações acontecendo simultaneamente nos nossos corpos, né? Nos nossos campos. E por mais que queiramos nos manter como éramos, a gente já não consegue mais. Não consegue mais. E esse é o nosso processo. Embora inconscientemente nós ainda tenhamos muitas travas, cada vez mais o inconsciente está vindo para o consciente. E eu percebo que hoje nós não precisamos mais trazer para o nível de fala o que a gente precisa soltar, né? As coisas estão acontecendo num outro nível, né? Que nós permitimos mais e mais liberações nós fazemos. E no nível do ser. Não é mais, porque antigamente era assim, tinha que trazer do inconsciente para o consciente, para o consciente elaborar, processar, então a gente fazer todo um processo mental. Hoje não. Hoje a gente trabalha a partir do espaço do coração, que está sendo cada Eu vez mais senti. ativado, mais ativado, mais ativado, mais ativado. E com isso a gente solta sem precisar elaborar mentalmente o que está sendo liberado. E aí a gente se percebe diferente, né? A gente se percebe diferente. Eles Olha como eu estou calma, olha como eu nessa situação não reagi, olha como eu não estou mais buscando briga, né? E a gente não sabe quando foi que a gente soltou isso. Eu lembro que eu devo ter feito uns 13 anos de terapia de fala. E chegou no momento em que eu disse assim, eu não preciso mais de terapia de fala. Não quero mais falar. Porque eu falava e refalava, a mesma coisa, não sei como terapeuta tem paciência, né? Os psicólogos têm paciência para ouvir longe. É, porque a gente repete milhões de vezes, a gente leva anos repetindo a mesma ladainha, gente. E aí, um outro terapeuta, que ele trabalhava com outros tipos de técnica, né? E liberei muita coisa, e depois eu fui para essas outras terapias mais holísticas, mais vibracionais, quânticas, né? Cósmicas, etc. Mas eu comecei mesmo na psicóloga. E você sabe qual foi o impulso que me levou para psicóloga? Qual foi a gota d'água que me levou para psicóloga? O tempo das pessoas serem diferentes do meu. Principalmente o tempo do meu filho. Ele
tem um tempo completamente diferente do meu. Eu sou ligada no 330, né? E ele é ligado no 50, sei lá quanto, né? Então, as coisas dele são muito maneiras. Aí um dia eu parei o carro na porta de casa para ele descer. Eu ia estacionar o carro com a porta que ele estava, né, colada na parede. E aí ele desceu do carro, eu parei o carro, ele desceu. E ele ficou da porta do quarto, do carro, conversando com um colega que estava na janela. E eu esperando ele terminar para poder estacionar o carro. Ele foi a gota d'água. Ele disse: não, eu preciso de trabalhar, porque senão eu vou matar um. Sim, Você sabe? eu me percebo. Sabe? Me percebo muito nisso também, amiga. Me percebo muito, me vejo nisso. Por isso estou na psicóloga também. Pois é. Fui lá muitos anos, chorei minhas pitangas muitos anos. Eu cansei de repetir a mesma coisa. Não, me deu só isso aqui, não dá mais para eu repetir. Eu não sei como ela me aguenta, sabe? Eu não sei como ela me aguenta. E ali foi outro input que eu disse: não, isso aqui já não dá mais. E aí saí. Não sou contra, não. Eu acho que todo mundo deve fazer seu processo, né? O processo de cada um é o processo de cada um, assim como lá atrás foi o meu. Sim. Mas um momento em que já não fazia mais sentido para mim. Eu estava cansada de me ouvir, né? Na mesma lamúria, só queixando, queixando, queixando. E eu descobri uma coisa muito importante quando eu fazia terapia, que a gente amadurece quando a gente deixa de culpar o pai e a mãe pelo que nos acontece. E a gente assume as Sim. regras da nossa vida, né? Todo mundo, acredito eu, entra na terapia achando que tudo que deu errado na nossa vida, que a gente chegou errado na nossa vida, é por causa do pai e da mãe, né? Ah, porque meu pai não foi presente, ah, porque minha mãe, isso, ah, porque, sabe, meu pai, minha mãe, meu pai, minha mãe, meu pai, e por aí vai, gente, né? Jogando a culpa toda para eles. No dia que a gente amadurece como pessoa, como ser, a gente tira a responsabilidade da mão do outro. Não, não é meu pai, não é minha mãe. Eles me deram. Aí eu vou para a constelação familiar, né? Que eu acho assim fantástica. E assim, eles me deram o que eles podiam me dar. O que eles não me deram, sou eu que tenho que criar para mim. Eu preciso crescer, né? E então, não vou ser mais eles. Uma mulher de 50 anos ainda achando que faz separação do pai, da meu Deus do céu, né? E eu vejo hoje nós, espiritualistas, né, pessoas que estão buscando, que estão despertando, ainda tentando terceirizar os seus processos. Falta maturidade ainda, né, Beth, para conseguir olhar para si próprio, né? Isso. E escolher assumir na sua mão a responsabilidade das suas criações. E dizer: não, eu vou criar uma vida próspera, eu vou criar uma vida extraordinária. Eu achei um pouquinho que eu tenho que pregar. Ter uma vida extraordinária. Escrevi isso há quantos anos atrás? Em 2020. Talvez, né? Há 3 anos atrás, eu coloquei lá que eu estava escolhendo ter uma vida extraordinária. Só que a vida extraordinária para mim pode não ser para outra pessoa, né? A vida extraordinária para mim não é morar numa mansão, né? Eu preciso ali ter conforto, né? Eu não sou uma pessoa de muito luxo. Eu sou uma pessoa que gosta de conforto. Eu gosto de uma boa cama, eu gosto de um bom alimento, né? Eu gosto de boa companhia, né? Eu gosto de uma boa conversa. Eu gosto de estar ter um carro para poder ir aos lugares, né? Poder passear, poder viajar, adoro viajar. Então, assim, o que é prosperidade para o outro?
Cada um veja aí o que é para si. O que é que você precisa? Escolhe criar na sua vida para se sentir próspera. Eu vejo assim que cada coisinha que acontece na nossa vida, se a gente der atenção, a gente consegue perceber o quanto a gente é próspera. É que nós estamos viciados a olhar a escassez. Né? Uhum. Então, a gente foi treinado para isso, né? A gente recebe uma conta e a gente se queixa daquela conta. Né? Ai, meu Deus, mais uma conta para eu pagar. Ai, não sei como é que eu vou pagar. E a gente nutre na internet essas piadinhas, né, de escassez. Né? Tipo, ai, eu tenho tanta. Você já vai dizendo que você não vai, que você não vai ter dinheiro para pagar tudo. Né? E assim a gente vai se autonutrindo na escassez e acreditando que o dinheiro não dá até o final do mês. Porque algumas pessoas ganham tão pouco e são prósperas. E outras ganham tanto dinheiro e não são. Porque o dinheiro de uma acaba tão rápido, da outra multiplica-se na conta bancária. Uhum. Dinheiro é energia. Quem coloca a finalidade no dinheiro somos nós. O que que a gente faz? A gente cria uma poupança. Para quê? Para quando faltar, né? Emergência. Quando tiver uma emergência. Eu tenho um amigo que fez um investimento aí de 10 anos para quando tiver velho poder pagar cuidadora, porque vai ficar na cadeira de rodas. Ele já institucionalizou isso para ele. O que que ele está criando para ele? Não é isso? Ele vai pegar um dinheiro de 10 anos para ficar cuidador, me quer, possivelmente, né? Porque vai ficar na cadeira de rodas e vai precisar. Isso é criação, gente. Por que a gente Sim, total. Guarda dinheiro só pra gente ter dinheiro? Pra gente se sentir confortável, pra gente se relacionar com ele de uma outra forma. Entende? Não é dinheiro para quando eu não tiver saúde. Não é dinheiro para quando eu tiver uma emergência. A gente vai criar uma emergência para gastar aquele dinheiro. Dinheiro para falta, mas o dinheiro para proporcionar coisas boas, né? Isso. Começa a dar finalidades para o seu dinheiro do que você quer. Dinheiro agradece. Todo dinheiro que entra para você agradece. E diz a ele que ele abençoa. Tem a felicidade. Né? Ele tem a energia da multiplicação. Ele tem a energia para se dilatar, para pagar o que for que aparecer. E ele se multiplica. Como é que você olha para a sua conta bancária? Você vai olhar para a sua conta porque ela está no negativo a vida inteira. Eu já tive muitos anos a conta negativa. E eu ficava super preocupada. Conta bancária. Até o dia que eu descobri que não era olhando para o que está faltando na minha conta bancária. É o quanto o dinheiro pode vir para mim das mais diferentes formas e maneiras. Uhum. É mudar o olhar, né? A gente não precisa ter apenas uma fonte de renda e acreditar que aquela é a única forma de nós termos dinheiro. As formas de ter dinheiro, principalmente hoje com o mundo digital aí, são infinitas. Tem pessoas que ganham um guarda-roupa completo, né, de alguém que vai viajar ou que pegou as roupas. Não cabe mais, mas que são novas. Isso é prosperidade também. Quanta coisa a gente recebe e a gente não dá valor? Um cafezinho, uma xícara de chá,
uma fatia de bolo. A gente vai para um aniversário e a gente se sacia de tudo que a gente quer, de graça, de presente que o outro nos deu, nos convidou, né, para estar com ele ali naquele momento de prazer. E a gente não reconhece. Uma carona que a gente ganha, que a gente recebe, um afago, um carinho, tudo isso é prosperidade. Tudo isso chega para a gente gratuitamente e a gente não reconhece. Muitas vezes a gente não dá valor ao que é gratuito. A gente desmerece o que é gratuito. A gente, tudo Exatamente. Que a gente recebe é prosperidade. Tudo. Ah, mas eu orgulho ferido porque fulano... Que orgulho ferido? Porque recebe, agradece. Gente, eu já tive. Quem pagasse o meu mercado, que eu não tinha para comprar. Sou grata a essa pessoa até hoje. Num momento de muita dificuldade. E acredito que muitas pessoas já passaram por isso. Mas agradece e reconhece que naquele momento foi aquela forma que aquilo pode chegar até você. O universo, ou Deus, né, Beth, eles facilitam a nossa vida de tantas maneiras, mas a gente não foi, como você falou agora há pouco, a gente não foi treinado a olhar para isso, né, a olhar dessa forma, como facilidades que o universo, Deus, Pai, seja, né, quem a pessoa der o nome, nos proporciona para que a gente possa seguir na jornada, seguir no aprendizado, seguir no caminho, né? E todas essas oportunidades, elas são exatamente a chance que nós criamos também para a gente poder olhar para a vida desde um outro lugar, desde um espaço de humildade, de poder receber a ajuda de alguém, né? Eu, por exemplo, teve um tempo assim que eu achava que era humilhação receber ajuda. Eu já tive essa fase de achar que era humilhação receber ajuda, principalmente financeira, material, né? E foi um aprendizado muito grande chegar num espaço de humildade, aceitação, acolhimento e gratidão pelo que eu estava recebendo. E isso fez toda a diferença. Isso mudou completamente, né, a minha visão acerca do que está disponível para mim. Que é tudo isso que você fala, as várias coisas que a gente ganha, né, que a gente recebe das mais variadas formas. E aí, com esse novo olhar, eu também entendi o poder da gratidão, né? Que é o que sustenta essa criação também, que você vem falando. Aprender a agradecer a absolutamente tudo, né? Porque são criações nossas que nos levam a olhar para a vida de um modo diferente. Se eu agradeço, eu consigo dar um passinho para frente. Eu consigo subir uma oitava acima, né? E vou lhe contar um segredo. Quando a gente consegue viver na gratidão o tempo inteiro, nada, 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 nada mais lhe derruba. Nunca mais você volta para aquele espaço de adormecimento. A gratidão é uma mola propulsora, assim como o amor, assim como a paz, assim como a alegria. Aí eu estava falando da escala aqui, né? O topo da escala é a iluminação, é para onde nós estamos indo. Abaixo dela está a paz, a alegria e o amor. Então, se a gente quer se iluminar, a gente precisa vibrar na paz, na que a gente precisa buscar. A gente precisa parar de ficar correndo atrás do dinheiro. Ai, correndo atrás nada, gente. A gente cria lá na frente. Como é que a gente vai correr atrás, né? A gente cria. Então a gente cria na frente. A gente manifesta.
manifesta aquilo que a gente está criando. E se a gente ainda não sabe manifestar a abundância toda que a gente está querendo, né? Que a gente está escolhendo viver, dá um tempo, porque você criou tanta caca que precisa desconstruir essa caca e mudar a energia. Aí o universo me fortalece por outras vias, né? São pessoas que vão chegando e vão agregando a sua vida, né? De outro. Isso é grato. E a frequência vai mudando, e a frequência vai mudando. Quando você pensar que não, você já está com outro. Pessoa absolutamente próspera. Beth, deu uma travada aqui, querida. Não sei se tu tá me ouvindo. Eu achei que você tava travada. Oi. Tá me ouvindo? Agora voltou. Agora voltou. Acho que o assunto chacoalha tanto que para tudo. Justamente. Mas tá tudo certo. Cada um de nós está... Então, assim, não é para ter cobrança de si mesmo nem do outro, tá? Assim como eu contei a história do meu filho, né? Ele continua. Sim. No tempo dele. Eu reduzi muito o meu tempo. Porque sair de uma mente racional, lógica, como a minha, né? Tão entrar no processo de canalizadora, no processo de terapeuta, né, de ouvinte, de conexão mesmo com essas frequências, eu baixei muito, muito, muito a minha velocidade. Então, hoje eu faço o que é possível, sem muita cobrança. E tirei muita coisa da minha agenda que tomava muito tempo e que não valia mais a pena. Então, hoje eu vivo mais a qualidade do tempo. E não a quantidade de coisas que eu faço com o tempo. E isso também é mais presença, né? É estar presente em cada coisa que você está fazendo, sim, né? Eu também me percebo dessa forma, o quanto eu desacelerei, né? A mente e enfim, o dia a dia. E o quanto esse estado, né, de presença, de respeito pelo corpo e pela mente no fazer as coisas... O quanto isso nos permite essas conexões que a gente começou aqui falando da canalização, né, da conexão com esses seres de luz. É exatamente esse espaço de presença e de desacelerar para que a gente possa entrar na frequência deles e eles na nossa, né? Isso. Assim, antes de eu chegar na live, antes de eu ir para uma sessão que eu vou fazer no portal, qualquer coisa que eu vou fazer hoje, eu... acalmem antes. E até as coisas que eu tirei ali de um determinado tipo de agitação, hoje eu faço sem agitação. Né? Uhum. Então, muita coisa acontecendo ao mesmo tempo, eu não saio mais do meu estado. Né? Pode, assim, esporadicamente, alguma coisa me irritar um pouco. Mas, assim, é uma fração de tempo tão pequena que hoje eu posso dizer assim, eu não me irrito mais. Tá tudo certo. Mas... E o quanto tem? Tudo é uma construção. Eu não fiquei assim de ontem para hoje. É como eu disse, eu comecei lá em 2019. Entretanto, eu já tinha um tempo muito anterior de busca e de modificações, né? 2019 Sim. Foi quando eu me tornei conscientemente um ser para ancorar a luz do planeta. Né? Ali foi quando eu disse que eu me colocava à disposição para ser um canal de luz aqui no planeta. Eu não tinha nem noção que eu ia canalizar. Mas a palavra que eu usei foi: eu sou um canal de luz aqui no planeta. Então, de lá para cá, tudo mudou. Mas não foi assim, sabe? Uhum. Eu fui me desconstruindo
E me descobrindo. E me descobrindo. E o quanto nisso tudo a gente vai aprendendo sobre a frequência do amor, né? A gente vai entendendo, integrando, desenvolvendo, conectando essa frequência, dessa energia que é o amor no nosso dia a dia, em tudo, né? Em tudo. E assim, sabe, quando a gente se coloca a serviço, e quando a gente está. Eu não tenho como falar que eu não sei o que é comum. Porque quando eu analiso, eu sou tão envolvida, né? Tão abraçada por essa frequência, que não tem como eu não conhecer. Eu também estou recebendo. Então, quanto mais eu trabalho, quanto mais eu estou nesse processo, né? Oferecendo para os outros, né? A possibilidade de crescimento, a possibilidade de liberação, possibilidade de ascensão, a possibilidade de despertar com mais facilidade, com mais clareza, mas eu também recebo. Né? E isso, para mim, é claro como água. Quanto eu tenho recebido, o quanto eu tenho recebido. E todas as noites eu poderia estar nas naves, em todas as noites eu estar sendo trabalhado. Todas as noites eu fazer liberações que eu necessito. Eu não controlo o processo que eu preciso para dar o próximo passo. Eu só pergunto para eles: qual o meu próximo passo? Qual o meu próximo passo? Qual o meu próximo passo? Antes de me mudar para essa casa, eu estava fazendo um trabalho que era aprofundando as novas percepções do ser, que é com os pleiadianos, e a gente fez um lindo vórtice. Eu chegava, posso mandar alguns grupos, né? Do parte do trabalho. E aí eu chegava para eles e perguntava assim: qual o meu próximo passo? Qual o meu próximo passo? E eu aprendi que a gente dá um passo de cada vez. E quando a gente respeita, né? E a gente não se atropela, a gente vai com mais tranquilidade, a gente vai com mais confiança. E todo dia perguntava: qual o meu próximo passo? Qual o meu próximo passo? E até hoje eu pergunto: qual o meu próximo passo? E quando eu vou dormir, eu não controlo o que eu vou liberar, eu não controlo o que eu vou fazer, eu apenas me entrego e vivo o processo. E agora eu estou dizendo assim para eles: deixa eu me lembrar o que é que eu faço quando eu durmo, né? Porque quando eu não sei o que eu estive, eu sei que eu estive, eu sei que eu fiz, eu sei que eu liberei muita coisa, mas assim, o que foi, eu não sei. Quem me dá notícia é a Marisa, né? Marisa, olha, essa noite a gente trabalhou isso, a gente trabalhou não sei onde, a gente fez isso, a gente fez aquilo, eu me vi não sei onde. Eu digo: ok, tudo bem, mas eu não sei por onde é quando, eu É sei que que eu estou. cada uma com o seu papel para apoiar a outra, amiga, e tá tudo certo. Deixa eu só ver mais conscientemente as informações. Eles me trazem informações assim soltas, né? Durante o dia. Às vezes, quando eu acordo, assim, de manhã, vem tudo na minha cabeça. Às vezes, os processos inteiros, os cursos inteiros, as coisas chegam assim, pá, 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 pá. Eu nem digito, eu gravo, né? É como uma canalização mesmo, eu gravo para depois eu copiar. Porque chega muito rápido. Se a gente não anotar, passa. Né? Olha, Beth, em todas essas suas falas aí, se a galera estava ligada, se a galera estava atenta, teve várias hashtags, fica a dica, de como fazer, como agir, como, né, como aproveitar o dia a dia para a gente se conectar mais com todos esses espaços, né? Espaço de amor, de paz, de alegria, de prosperidade, né? A conexão com os mestres. Você falou de tudo um pouco aqui, então, para quem estava ligado e quem estava antenado, pegou várias dicas do que fazer e como fazer para ir dando esses passinhos, né? E se conectando cada vez mais com esses
espaços de reconexão consigo mesma, né? Com o nosso próprio ser. E para coroar, né, a presença da nossa Mãe Maria amada, então foi muito, muito especial. Querida, já são mais de 6 horas, eu imagino que você tem aí os seus movimentos, seus cursos, seus atendimentos, e eu não gosto de atrapalhar, não gosto de Hoje é atrapalhar as 19, agendas, né? hoje eu estou tranquila. Então, olha, foi muito especial mesmo esse nosso encontro de hoje, assim, realmente encheu o coração, né? Tem vários comentários aqui nos chats, aqui, das pessoas falando, tanto da canalização, quanto da tua fala, da tua energia. Então, eu quero agradecer a você, agradecer a todos que estiveram aqui conosco, porque, assim, a minha perspectiva aqui, enquanto guardiã do Ser Mais Você, é que a gente sempre está. Cada live a gente está reverberando essa energia para o planeta, que é também parte do serviço que nos comprometemos a fazer, a realizar, né? Quando você aceitou o convite de vir trazer a sua fala aqui, as pessoas que chegam, né? Os outros convidados que a gente traz aqui, eu entendo que o papel, né, desse canal, desse espaço aqui, é trazer essas várias informações para reverberar na grade do planeta e assim também a gente criar um outro espaço de despertar, de consciência, de expansão. Então eu sou realmente muito grata a você por trazer a tua frequência, trazer a tua luz, a tua energia e também muito grata a todos os que ficaram conosco, todos os que assistiram, os que vão assistir depois, porque a energia de cada um impulsiona essa reverberação, impulsiona essa multiplicação dessa frequência quanticamente para todo o planeta. Então, eu fico realmente radiante, muito feliz, muito, muito grata mesmo por todos vocês, você, Beth, e por todos que estiveram conosco aqui hoje. Eu agradeço profundamente o convite, né, a sua disponibilidade, o seu servir, né, e a todas essas pessoas lindas que estão escolhendo expandir e que fazem maravilhosamente seus trabalhos individuais e que colaboram com a coletividade. É isso mesmo. Então, queridos, queridas, todos vocês, essa live fica salva lá no perfil da Beth, fica salvo também aqui no Ser Mais Você. Então, compartilhem, multipliquem, né, essa frequência de amor que a gente trouxe aqui hoje, que a gente falou, manifestem, né, impulsionem essa frequência de amor, compartilhando com as pessoas, comentando, curtindo, tanto no perfil da Beth, quanto aqui ajudando a gente aqui também no Ser Mais Você. E vamos sempre para mais amor, mais conexão, mais expansão, porque esse é o único caminho, é ir para mais. Um beijo, minha amada, e até nosso próximo Beijo. encontro mês que vem, né? Gratidão a todos. Beijos, queridos.